subir essa rua, tem menos cachorro. Ali tem cachorro fumando. Pessoal, que legal que vocês fizeram aqui, tá vendo lá? Deixa o portão aberto e tem uma grade pro cachorro sair, tá vendo? Parabéns aí quem fez. Eu vi que tem um cachorrinho lá dentro. Opa! É, não pode deixar muito assim não. Vai. Passa pra cá um pouco, mostrar. Bom dia! Bom? Vai. E aqui tem muito cachorro? Mas não sai na avenida, a avenida tá lotada. Vamos descer essa rua aqui. Dessa rua aqui mesmo, pra voltar que já tá com sede, é? E aí, Ti, beleza? Como é que você tá? Bom?
Pra que estiver maiorzinho um pouco. Cansou, nega? Então, pessoal, hoje a gente deu uma passeada aí, né, com os cachorros na rua. Tentei andar de bicicleta, só que levando a câmera e a bicicleta ainda índia não deu muito certo. Tinha um tom em cima, um monte de cachorro, nem quase me jogou no chão. Tentei filmar com o celular, não deu certo, não. Aí os meninos chegou junto e ajudou a levar os cachorros pra passear, né, isso foi muito bom. Você já participou de alguns vídeos também? Você também já, ué. Os meninos eram tudo pequenos, olha o tamanho que já tá. Os meninos tá tudo grande, ó. E o seguinte, gente, uma coisa muito importante, vocês viram aí que na rua tá lotado de cachorro, então tem que tomar muito cuidado, porque uma hora ou outra, os cachorros vêm pra cima, então a gente tem que ficar controlando bastante em relação a isso, mas graças a Deus correu tudo bem. Ficou só a Angel, não, a Angel foi de bicicleta, não foi com nós, mas é, a Blanca, né, a Blanca ficou pra próxima, porque Blanca é um caso mais delicado, não pode nem sair junto dos outros, gente. Se sair, ela mesma já pula nos outros e é problema na série. Então, gente, é isso. Fiquem todos com Deus. Mete o like, um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau. Aê!